Serena Rio Preto Lodge nasceu para trazer um novo tipo de conceito de pesca para Rio Preto da Ela, né? Não existia isso aqui. A menos de 3 horas de Manaus, nós conseguimos criar uma operação que trouxe, enfim, todas as boas práticas que eu aprendi ao longo dos meus 30 anos de pesca. Desde lá quando eu pescava com uma varinha de bambu, com meu avô, com meu pai, até as minhas primeiras experiências na Amazônia, né? Então, o que eu sempre entendi que era importante, né, para uma boa experiência de pesca, uma semana de pesca na Amazônia? Né, que a gente se sentisse confortável, a gente se sentisse seguro. E para isso era importante entregar um serviço de hotelaria bacana e um serviço de pesca bacana. Quando eu falo de hotelaria, são bons quartos, né? Quartos espaçosos, climatizados, com bons colchões, serviço de lavanderia, camareira, enfim, uma sacada com vista para o rio para que a gente possa ter uma boa experiência. Isso finalizado com um bom pacote de alimentação, com uma experiência de alimentação na beira do rio, eventualmente, né? Um pacote de bebidas bacana, bem montado. Quando a gente vai para a parte da pesca, basicamente o que a gente precisa é de bons guias, boas embarcações e bons pontos de pesca. Né? Os nossos guias foram selecionados e sofrem treinamentos constantes aqui dentro da operação. Os barcos são todos de 6 metros, com plataformas alongadas, piso antiderrapante, motorização de 30 HP. E o rio, enfim, ele é um rio que vem sendo preservado e a gente conta hoje com o apoio do poder público. E ano após ano ele vai entregar uma melhora de resultado. O Serena Rio Preto Lodge ele também está alocado num local diferente, distante das outras operações e perto dos pontos de pesca. Então, Marco, a gente veio do Paraná, da cidade de Guarapuava, né? Nós montamos um grupo de 12 pessoas há uns 6, 7 meses atrás, entramos em contato com o pessoal da Serena, fomos muito bem recebidos, né? Através da agência Ziba lá de São Paulo, do Ricardo Magnussen, né? Que nos encaminhou para cá. Aí conhecemos o Rafa também na última semana, através aí das lives dele, né? E chegamos aqui em Manaus, né? Vindo para Serena, uma estrutura boa, fantástica do local, né? E esses 5 dias aí a nossa pescaria transcorreu muito tranquilo. A gente foi uma grata surpresa, né? Com as acomodações aqui do local, da estrutura da pousada, né? A condição dos barcos deles, os pirangueiros, são pessoas assim bem qualificadas, né? Então a gente vê que é algo assim diferenciado, né? Para o pescador. Então você vai estar muito bem recebido nessa região. Estou muito feliz, vim aqui acompanhar essa festividade que o Rafael está proporcionando para todos os seus funcionários. Pessoas estas que, pelos relatos que falaram agora, estão muito felizes. Muitos deles disseram que faz anos que nunca tiveram a rentabilidade que tiveram este ano por conta da pousada Serena, né, com a atividade da pesca esportiva. Podem até achar que é um evento pequeno, mas para os comunitários, daqui que a gente pode até dizer comunidade do Serena, uma comunidade nova que está nascendo, por conta desse empresário, né, um camarada polivalente, guerreiro, que acredita, que veio ano passado para cá, para o Rio Preto, e investiu fazendo esse hotel, né, um hotel lodge de pesca esportiva, tem trazido uma diferença significativa, inclusive ao meio ambiente. Eu acho que durante toda a minha vida foi o ano que mais eu meti dinheiro no bolso, foi esse ano, entendeu? E eu creio que todos meus amigos que trabalham aqui também fizeram o mesmo, podemos dar o melhor para a nossa família, né? Primeiramente eu quero agradecer a Deus por esse dia, que estamos todos reunidos aqui, os funcionários da Serena e outros amigos. Em segundo lugar, agradecer ao seu Rafael pelo empreendedorismo que ele está trazendo, emprego para nossas comunidades.
E ao Isaías, que tem vivido a dia a dia conosco aqui. E os nossos colegas de trabalho, todos em uma convivência em harmonia. Hoje, esse dia, para mim, está representando, vamos dizer, vitória. Porque se nós estamos aqui hoje, né? Se a gente está aqui presenciando tudo isso, toda essa equipe, foi porque nós tivemos sucesso durante toda a temporada. Todo mundo que está aqui presente sabe, né? Ela trouxe melhoria, não só para mim, não só para os meus amigos de trabalho, mas para toda a comunidade, né? Através da Pousada Serena, as comunidades estão criando granja, as comunidades estão trabalhando com horta. A Serena só veio a incentivar esse lugar, o qual há muito tempo essas pessoas ribeirinhas, eles não tinham esse espaço de trabalho. A Pousada Serena trouxe, através dessas pessoas, hoje elas estão sendo beneficiadas. Muitas pessoas alegres, muitas pessoas satisfeitas. O dia de hoje, eu acho que, enfim, ele é a celebração, enfim, de uma jornada do que a gente fez até agora, né? Lá coincidentemente casa, enfim, com as festividades de final de ano, com o Natal, com o Ano Novo, que é um período de descanso para eles, né? A gente fez questão de celebrar essa data para que ela não passasse em branco, né? Para manter próximo de todo mundo, conhecer as famílias. E a data de hoje, na verdade, ela é, enfim, ela é a confirmação de que o que a gente planejou aqui na região foi e está sendo bem executado, né? Um projeto sustentável em todos os sentidos dele, né? Levando preservação, levando, enfim, projetos sociais, né? Ou seja, levar a melhoria de vida de forma efetiva para as pessoas. Foram vários depoimentos das pessoas dizendo, realmente, a minha vida mudou nesses meses e era algo que eu defendia muito quando eu vim propor trazer essa operação para cá. E que eles não acreditavam, porque é natural que não se acredite em algo que nunca se viveu, né? E, enfim, eles acreditaram, se engajaram no projeto. Eu tenho certeza aqui que as pessoas que estão hoje aqui, elas deixaram claro que elas, enfim, elas realmente vestem a camisa do Serena. E, enfim, hoje é só mais um dia que a gente celebra tudo isso, todas essas conquistas juntos.